Como é que tá esses olhos aí? Ah, de longe eu enxergo meio embaçado assim. E nunca fez exame de vista? Nunca. Cristiano Ronaldo? Robin, Ibrahimovic. Messi. Não, Neymar, cara. Penúltimo ali, não consigo enxergar. É do Arsenal, mas não dá pra ver quem é. Aí é Pelé. Não sei se é o Pelé. Quase, mas não é ainda não. Barcelona. Do lado. Arsenal. Paratinaicos. Olympiacos, nossa. Bater na trave. Mais uma grande sacada da ESPN. Campanha incrível também.